Não tenho medo. Eu acordei nas montanhas e não lembrava nem o meu nome. Vamos trancar as portas! O que era? O que você viu? A gente não pode ficar aqui. Temos que ir agora. Acredito que chegou o dia do julgamento. Seu Deus não está aqui. Ponta de flecha, ponta de flecha. Estão ouvindo? Eu senti alguma coisa. O que você sentiu? Que me conhecia. Você ouviu alguma coisa? É isso que acontece. Sua cabeça fica zoada. E agora a Mãe Natureza se cansou. Tem alguma coisa no nevoeiro.